Calma, Zé. Baixa a bola que é para eu não ter que dar uma zedeada num puto de um gestor virar-te já ao contrário. Levante já os pés do chão. Ui, isso vai dar merda. Dentro do bar vai dar cegada, de certeza. Bom, bora. Hey, buddy, you don't shut up. I'm gonna rip your head clean off your shoulders. Is that clear? Get out of here! Sim, tá bem! Dê respeito neles! Vai, puta dada aqui, Zé! Mas não olhes para trás! Narra-te! Uma! Ai, cara! Zé! Era só duas ou três! Olha a bobadeira deles! Ai, Zé! Era só dois ou três copos! Olha a bobadeira deles! Eu nem vem nada à frente! Lenny? Oh, melhor! Você está aí? Estava ali a ver a ação. Vou-te sugerir. Olha o gajo aqui, Zé! Porra, até o final o gajo estava aqui, não estava a ver! Aí, Zé, não bebam mais, era só duas ou três. Não, eu nunca me lembro. Eu perdi meu amigo. Você vê onde ele foi? Não me Acho que eles vão levar os dois uma tareia. Estão bêbados, como é que eles vão lutar bêbados? Shut your mouth, mister. E agora já dançam? Ainda há bocado estavam a ver cegada, agora já estão todos a dançar. Vamos já? Ai, eu não sabia nada, a bobadeira cada vez é maior, Zé. Oi! Estou à procura, velho! Oh, fuck! I can't believe you've done this! Ui, agora vão começar a estalar aos dois, queres ver? Olha que já me deixo duas, né? Toma! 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 Que sagada do caralho! Este jogo está muito bom! Ai, que puta de bobadeira, Zés! Como assim, meu? Ui, xerife. Ui, estamos entalados. Olha, como é que vais fugir assim? Ai... Zé, tu não... Ai... É uma coisa difícil de fugir, Zé! Tia, estava a dar louco o jogo, Zé. Hã? Fugimos? Não fugimos? O que é que aconteceu? Ai, a ressaca. Devemos estar com uma cabeça, Zé. Parece que a cabeça nem é nossa. Parece que meteram duas cabeças no sítio de uma. Nos dizias a seguir.